Essa é exclusiva, hein? Gustavo Lima respondeu os ataques do mimadinho do Felipe Neto. Oh, meu Deus do céu. Forte abraço aí pro Gustavo. Roda a vinheta aí que eu vou explicar o que está acontecendo. Bom, eu sou o Milherio Bento, você está aqui no canal TV, né? O sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. Bom, já vai deixando o dedo no like aí, rapaz, que essa é exclusiva. Então ajuda a gente aí, vamos bater 5 mil likes nesse vídeo aqui, que esse vídeo merece. O Gustavo Lima, com exclusividade, respondeu aí pra gente. O Felipe Neto, eu vou explicar tudo que tá acontecendo. Tem nada a ver com o Christian Ralf esse vídeo aqui, tá bom? Vocês estão vendo aí os nossos esforços diários, todo dia 2, 3 vídeos, ainda mais com as polêmicas que tá acontecendo aí do Christian Ralf. Então ajuda a gente aí com like e se inscreve pra você não perder nenhum vídeo que a gente postar aqui durante a semana, tá bom? Tá, e segue a gente lá no Instagram. O Gustavo Lima respondeu no nosso Instagram lá sobre o Felipe Neto. Então acompanha nosso Instagram. Vou colocar a foto aqui, ó, pra você ir lá seguir. A gente tá postando todo dia matéria e tudo mais. Os artistas comentam. Aí eles conversam com os fãs. Então corre lá que tá muito massa. Bom, vamos lá, turma. O Felipe Neto, não é de hoje, né? Que ele adora fazer os ataques dele aos cantores sertanejos, os artistas sertanejos. É engraçado que a tropinha lá do clã, os amiguinhos dele lá, que eu não vou citar os nomes, ele não fala nada, ele sempre fala dos cantores sertanejos. E dessa vez, ele atacou os cantores sertanejos por eles não se posicionarem contra o Bolsonaro, não se posicionarem aí na política e tudo mais. Falando que os artistas sertanejos, eu já vou pôr o vídeo do Felipe Neto falando, tá? Que os artistas sertanejos não fazem nada, só fazem livezinha, bêbado e tudo mais. Confere o que ele falou. Relativamente boa de pessoas. Agora, quantos estão em silêncio? Cadê os artistas sertanejos? Cadê vocês? Cadê vocês? Estão fazendo o quê? Tem gente morrendo e a única preocupação é livezinha enchendo a cara? É isso mesmo? Não fala uma frase? Uma frase? Uma! Eu não tenho mais paciência para esse tipo de gente. Eu acho que ele tá em outro país, né? Porque não é possível. Porque eu vou mostrar pra vocês, ô Felipe Neto, pra você também, o que o Gustavo... Eu só vou falar do Gustavo Lima, fora os outros artistas, tá? Só vou falar do Gustavo Lima, porque ele que acabou respondendo aí o Felipe Neto. Só que o Gustavo Lima doou. Na primeira live que aconteceu no dia 28 de março, se você não sabe, Felipe Neto, ele acabou fazendo uma live que teve mais de 10 milhões de visualizações e tudo mais. E ali ele arrecadou mais de 100 mil em dinheiro e fora as toneladas, foram em torno de 50 toneladas. Tem site que fala que foi 100 mil dinheiro, outros falam que foi 200 mil e 50 toneladas de donativos para as vítimas desse vírus maldito, né? A segunda live do Gustavo Lima, ele doou do próprio bolso 500 mil reais para 700 famílias em Aparecida de Goiânia lá, né? Só isso, tá, o Felipe Neto? Só isso. Depois ele continuou com as lives, fazendo doação e tudo mais. Depois deu aquele caos em Manaus, que precisava de oxigênio e tudo mais. O Whindersson Nunes, ele puxou uma fila de vários artistas que fizeram. E o Gustavo Lima, ele fretou um avião e enviou mais de 150 cilindros de oxigênio pra Manaus. Não fez nada. Gustavo Lima, os artistas sertanejos só bebe na live, só faz live. Não faz nada. Não faz nada. Você tá pegando a visão aí, né, o Felipe Neto? Que o Gustavo Lima está se atualizando. E aí, a Globo, eles fizeram ainda uma postagem. Olha a postagem que a Globo fez. Mais que views, lives arrecadam ao menos 1,4 mil toneladas de alimentos e quase 1 milhão de reais aí para as vítimas, para as vítimas do vírus, né? Vai, lógico que essas doações vai para entidades e tudo mais, que cuida, né? Que cuida de famílias que estão precisando e tudo mais. A Globo aí exaltando as lives e o Felipe Neto tá perdido no mundo. O queridinho aí. E aí o Gustavo Lima, ele respondeu lá no nosso Instagram, ele respondeu da seguinte forma. É muito legal que o Gustavo Lima, ele responde de forma bem clássica, bem leve, né? Gustavo Lima respondeu assim: quem é esse cara? Não o conheço. Alguém me ajuda, por favor? Quero me inteirar do assunto. Ô Gustavo, vou falar a verdade pra você, não é melhor nem conhecer. É melhor nem conhecer. Aí outros artistas acabaram respondendo lá também. João Bosco e Vinícius respondeu lá. O exemplo clássico de intolerância está aí. Cai quem quer.
Juan Marques Vinícius também respondeu, defecando pela boca. Eu respondi lá falando que o cilindro de oxigênio lá que foi pra Manaus, acho que era a cachaça que tinha lá dentro dos oxigênios, não é verdade? Quero saber a opinião de vocês aí abaixo, deixa o dedo no like. Ajuda a gente aí se inscrever no canal e a gente volta com vídeos novos. Esse vídeo aqui não foi do Christian Ralf, mas foi um assunto muito interessante que o Felipe Neto acabou querendo difamar aí, né, os artistas sertanejos. É engraçado que todos os participantes dessa live aí que o Felipe Neto acabou fazendo esse desabafo aí, todo mundo tava lá, ah, isso aí, ah, não sei o quê. Ah, mas é engraçado que eu não vejo Gilberto Gil, eu não vejo essa galera aí do... Deixa eu ficar quieto aqui, senão vão me complicar, né? Mas eu não vejo outros artistas fazendo live arrecadando o que os artistas sertanejos arrecadou, o que a Marília arrecadou, o que o Jorge Mateus arrecadou, o que o Luan Santana arrecadou, o que todos esses artistas sertanejos, forró, acabaram arrecadando. O Xande Avião fez uma live que arrecadou absurdo, Wesley Safadão, enfim... Esse cara tá meio perdido, né? Mas sabe por que as pessoas se revoltam? Porque ele tem uma potência muito forte. Tudo que ele fala, muitas pessoas acabam abraçando a ideia que o Felipe Neto fala, né? Tanto é que ele tem um canal mais seguido aí, um dos canais mais seguidos do mundo aí. Felipe Neto, tô chegando em você, viu, Felipe Neto? Quero ver. Breve, a gente já tá com 860 mil inscritos. Esquece, viu, filho? Daqui a pouco nós chegamos em você, a gente vai ter a relevância e poder das suas palavras, aí você vai ter que segurar o rojão aqui do TV Meu Sertanejo. Então ajuda a gente aí, se inscreve no canal, segue a gente no Instagram aí, deixa o dedo no like e vambora! Atura ou surta, filho? Sertanejo vai ter que aturar. Ou surta, né? Como você já tá fazendo. Relativamente boa de pessoas. Agora, quantos estão em silêncio? Cadê os artistas sertanejos? Cadê vocês? Cadê vocês? Estão fazendo o quê? Tem gente morrendo e a única preocupação é livezinha enchendo a cara? É isso mesmo? Não fala uma frase? Uma frase? Uma! Eu não tenho mais paciência pra esse tipo de gente.